Muita gente fica impressionada com esses avanços da tecnologia. Mas pra mim, tecnologia avançada mesmo será quando a impressora 3D imprimir churrasco. Aí sim, de fato, a tecnologia tá em tudo que é lugar hoje, né, Xê? Esses dias eu tava jogando um futebolzinho, Xê, e gritaram assim: guri, marca o Pedrão. Eu perguntei, no Face ou no Insta? É verdade, mano. Mas tecnologia boa mesmo, Xê, a gente tinha antigamente. No tempo do meu avô, ele tinha um teclado sem fio que imprimia o texto automaticamente. Máquina de escrever. Hoje em dia, Xê, esta moda de aparelho de várias funções. O meu Lepstrops, por exemplo, esquenta tanto que funciona também como chapa pra fritar ovo. Verdade? A tecnologia é muito importante na questão da segurança. Eu instalei um sistema de segurança lá em casa fantástico. Colei os cacos de vidro em cima do muro. Rapaz do céu, funciona porque o ladrão vê de longe que é casa de pobre e não tem vontade de roubar. Mas que barbaridade!